Salve galera! Vocês gostam de quiz, jogos e curiosidades? Bem-vindos ao canal Super Quiz! E o vídeo de hoje é personagens de My Hero Academia versão emojis. Já se inscreve no canal para não perder nenhuma novidade e deixe seu like se gostar do vídeo. Agora bora pro vídeo! E aí pessoal, gostaram dos emojis de My Hero Academia que o Super Quiz fez pra vocês? Agora teremos jogos legais com esses emojis também. Conta pra mim também nos comentários qual emoji você achou o mais legal. Pessoal, me mandem também nos comentários sugestões e ideias para vídeos novos. Já deixe seu like e se inscreve pra ver mais vídeos iguais a este e até a próxima!